Olá, boa tarde a todos. A gente fala hoje, claro, de coronavírus. O último boletim da Secretaria de Estado de Saúde registrou até domingo 24 casos confirmados e 95 suspeitos. São 22 na cidade do Rio, um em Niterói e um em Barra Mansa. Até o momento, um caso no estado é considerado grave. Trata-se de um idoso internado em um hospital particular na capital. E diante dessa situação, várias cidades estão tomando medidas para evitar aglomeração de pessoas. No sul do estado, todas as prefeituras suspenderam as aulas por pelo menos 15 dias a partir de hoje, exceto Paraty, que está definindo ainda como serão os procedimentos adotados. Na região dos lagos, as aulas também estão suspensas na rede municipal de algumas cidades, como Cabo Frio, Arraial do Cabo e Guaba Grande. Macaé, no norte fluminense, chegou a publicar um decreto. E além de suspender as aulas, proibiu a realização de eventos públicos com mais de 100 pessoas. Já Campos dos Goytacazes enfrenta uma situação mais crítica. A cidade enfrenta uma greve dos médicos e a prefeitura precisou recorrer à justiça com um pedido para que os profissionais da saúde voltem a trabalhar. A greve já dura 25 dias e não tem perspectiva de acordo. Mais notícias sobre as cidades do nosso interior você confere logo mais no intervalo do Brasil Urgente. E mais informações sobre o coronavírus no nosso estado você vê no Jornal do Rio às 10 para as 7 da noite. Até mais.